Os fiéis, prestem atenção nessa história, os fiéis de uma paróquia, da paróquia São João Bosco, lá no Benedito Bentes, eles levaram um susto durante a celebração da missa deste último domingo, anteontem. Por quê? Porque durante o sermão do padre, foram ouvidos diversos tiros na vizinhança. Houve até a correria dentro da igreja, porque ninguém sabia o que estava acontecendo. O repórter Leandro Santiago conta essa história pra gente e o desespero das pessoas. Os tiros aconteciam ali ao redor da igreja, mas acabou inclusive suspendendo a missa. O padre fez com, se recuou, né, e pediu que todos ficassem calmos e se abrigassem para não serem vítimas de balas perdidas. Leandro conta pra gente. Leandro, é você. A missa acontecia normalmente na noite de domingo quando aconteceram os disparos. Foi no momento em que o padre Edinaldo de Farias fazia o seu sermão. Nossa casa. Que é a nossa casa. Encerrados os tiros, a missa correu normalmente e foi até o fim. Todo mundo conseguiu voltar para casa normalmente. A paróquia não registrou o boletim de ocorrência, mas a polícia militar chegou a vir ao local para saber de onde os tiros vieram, provavelmente de uma rua lateral. Mas nada acabou constatado. Ninguém foi preso. Do Benedito Bentes, Leandro Santiago.